aqui no Semanal de Encontrei Lucas. Lucas, eu já estive lá na igreja dele, Verbo da Vida, aqui em São Paulo. E é um prazer, Lucas, te ver aqui. Legal. Tá? Primeira vez que eu tô vindo, o Lucas tá compartilhando comigo aqui, que já é a quarta vez. Ele tá sempre aqui no Semanal. E como a gente tá sempre fazendo agendas, viajando, é muito difícil casar essa data da gente conseguir vir. Mas foi um prazer encontrar você, Lucas. Tem quanto tempo que a gente foi lá? Foi em 2016, eu acho. 2016, caramba, tem tempo pra caramba. E a gente vai ficando velho, né? Tem que raspar o cabelo assim, bem lá embaixo. Ou deixar branco, pra né? Pra não ficar branquinho assim. Deixar mas branco. Aí a barba ainda tá pretinha. Só tá fazendo um credenciamento aqui agora, ó, pra poder entrar. Tá rolando uma palestra aqui agora, ó. E tá falando de combiners da MGA. E aí você tem que ter o aplicativo pra poder ouvir. O cara tá falando. Já baixei o aplicativo aqui. Vamos ver aqui, ó, o aplicativo, se ele baixou, esse aqui, ó. Ó, aí você tem que botar o fone de ouvido para poder ouvir as palestras. Então, aqui no stand da ProShow, eu tô com um cara aqui, vocês são fã dele, ó. Quem não é fã desse cara aí, ó. E aí, galera, beleza, beleza. É isso aqui, aí, ó, ele tá falando comigo aqui da caixinha. Tô querendo colocar dois monitores pra Fernandinha na estrada. E ele tá me indicando aqui os monitores. Ela tem um diferencial, olha só. Essa aqui, ó, é a IQ 10. É 10 polegadas, um pico de 2.500. Então, essa caixa aqui, ela é diferenciada já. Essa daqui vem na festa. Essa daqui tu não vai te arrepender. O outro monitor que você falou pra mim, qual que seria? Você falou agora. É o Nuke 602 ou o 802, mas aí eles são passivos. Tem o TFX, daí tem monitor ativo. Aí tem de 12 e de 15. Tanto o TFX quanto a IQ, eles têm um negócio bem legal, que é tu conseguir ligar por rede. Então, o Ultranet, o sistema da Behringer ou Midas, pode se puxar o RJ45, né, categoria 5E, e ligar direto no monitor ou na caixa. Então, tá aqui, ó, dá uma filmadinha aqui, ó. Ó, Ultranet. Aí, então, galera, isso aqui é um sonho. Você pode compartilhar no cabo de rede os monitores e ainda puxar truque, a passagem de um monitor pro outro, é isso? É isso aí. Então, isso aí. Dois canais que você mandou no Ultranet lá, né? Ou então um canal, você mandou um canal pra cá, você já faz uma passagem para outro monitor. Okay. O Ultranet, ele tem capacidade de 16 canais, né? 16 envios. Então eu posso, por exemplo, colocar L, R, sub e 4 monitores. Eu posso colocar o L no envio 1, o R no envio 2, os subs no envio 3 para fazer um mono ou um matrix, e posso colocar 4 auxiliares nos envios 4, 5, 6 e 7. Então eu posso passar um cabo apenas, só fazendo a ponte de um para o outro. E aí eu consigo, aqui em cada caixa, eu consigo dizer para ela: ah, esse daqui é o canal 1, esse daqui é o canal 6, esse aqui é o canal 5, esse aqui é o canal 7. E lá na mesa eu mandar para esses determinados canais o que eu quiser. Ah, seja LR ou auxiliar ou mono. É isso aí. Milton, fala pro pessoal do canal aqui sobre a TurboSound, a caixa de sistema de PA para a igreja. Inclusive eu tive com o pessoal aqui, o Sandro, da igreja lá de Praia da Costa, né? Do sistema de liberdade. É, isso, eles vão colocar lá. Cara, o TLX, então... a galera é muito... Porque, para quem não sabe, aí a TurboSound nasceu nos anos 70. Ela foi comprada pela Behringer, pelo grupo Behringer, em 2013. E continua fazendo, né? O que é legal disso tudo, porque existe uma fusão. E qual é que é a fusão? A Behringer comprou a Midas, a Clark Technic e a TurboSound também. Depois comprou mais empresas, né? Mas com essas três, teve algumas fusões do tipo assim, ó. Filma aqui para mim, junto. Olha só. Esse daqui é um sistema TurboSound, né? Certo. Só que olha lá,
Lê lá. Clark Technics, galera. Clark Technics. Pra quem é dos anos 90, anos 80, conhece isso aqui, né? É um tipo de equipamento que a gente passou a não ver nunca mais, né? Exato. No Brasil, porque era muito caro, né? Isso. Então aí a Behring, olha o que a Behring fez pra nós, galera, ó. Então tudo você tem. E esses protocolos são Clark Technics também? Esse daí é da Clark. Esse olha daí é o próprio ES50, né? Que já entrou lá na X32 com o sistema P16. O sistema P16 de monitor é aquele sistema que é uma mesinha, né? Era tipo o Avion, para quem é mais antigo, né? É, manda um cabo de rede e pode confiar até 16 canais para dentro da mesinha. Então o músico vai ter ali na mesinha 16 canais com volume, grave, médio com varredura e agudo. E ainda um limiterzinho e um balance, um panorâmico para colocar ali o canal onde quiser. Que bacana! Então, essas tecnologias aí são legais porque a Turboção já é antiga, a Maido já é antiga, a Clark já é antiga e a Behringer fez essa fusão e hoje quem ganha somos nós, né? Com esse monte de tecnologia por aí. Mas eu quero falar um pouquinho para vocês de Shure, pode falar? Pode, vamos falar de Shure, bora! Mas olha só, a ProShows está com a Shure e hoje eu estou respondendo pela Shure e nós temos alguns sistemas hoje que eu preciso falar, que eu preciso contar, Crisanto. Por exemplo, nós temos casos de sucesso com SLXD, né, que é um sistema não de entrada, que o de entrada é o BLX, depois nós temos o PGXD e acima o SLXD. O SLXD, por exemplo, eu coloquei 10 sistemas num espetáculo em Gramado. E eu pensei assim, cara, vai dar problema nesse negócio. E quando eu coloquei, para meu espanto, eu na época eu chamei o Fernando Fortes, pedi uma ajuda para ele com o Workbench, né, com o software de leitura. E o que aconteceu? A gente conseguiu determinar algumas frequências para dentro do SLXD. Enfim, a gente conseguiu colocar 10 sistemas com 10 body packs trabalhando simultaneamente outubro, novembro e dezembro, e a metade de janeiro, lá em Gramado. Então assim, a Shure a gente não diz assim, a gente vai vender um sistema sem fio, não. A gente vai vender a resolução do teu problema. Ah, que legal, cara. Tem bastante coisa, né, e a gente sempre gosta de falar sobre essas linhas, que são coisas de sucesso, são coisas que acontecem. Tem dado certo, né? E que tá dando certo. Muita gente usando coisas que tá batendo frequência com outras pessoas, que não é homologado na tela, né? Já a Shure já tem um padrão, até mesmo através da ProShows consegue homologar, né, ter o sistema funcionando. Isso é bacana. Gente, esse vlog aí vai fazer sucesso, porque vou falar com vocês, ter uma fera dessa aqui, ó, não é pra qualquer um não, cara. Caramba! É 10. Ó, uma olaça pra você, e vocês quiserem comprar equipamento, quiser tirar uma dúvida, liga pra ProShows, procura Milton, manda no WhatsApp, ele atende todo mundo. Isso aí. Tá sempre me atendendo. Tô te devendo um café, hein? Tá, daqui a pouco a gente vai tomar um cafezinho. Valeu, galera. Então me puxou pra cá. Deixa eu entrar aqui nessa sala aqui. Aquele sistema ali, o de cima do 900, aquele ali é o quad. Então são dois canais com o sistema SLXD, com dois canais, vem com, dentro da frequência, né? Pode ser com dois bastões ou dois body packs. E é esse sistema aí que a gente colocou ali em Gramado, 10 deles, né? Só que a gente colocou o SLXD, o 4 normal, não o dele. Entendi. E por ele ter conexão de rede, a gente já consegue ligar no computador, colocar para falar com o Workbench, e aí cada um deles já vai para a frequência correta. Que massa, mano, que massa. O Kadok tá falando um pouquinho aqui com a galera aqui. Porque não existe diferença. O áudio é exatamente. É o mesmo chip. Simplesmente isso. E como é a transmissão é igual a esse. Estande da Shure aqui, galera. Você vai ter um hack. Você vai estar com 254 canais de PSM, melhor você ter 1000. Você põe no Workbench, faz a coordenação, dá um deploy, carrega para todo mundo, seu show está pronto. Tô gravando. Apaga não. Apaga não. Não precisa nem apagar porque eu nem comecei a falar. Então... Aqui, ó. Tô aqui com o meu brother aqui, ó. Vanderlei, tá? Pra quem não sabe, tecladista. É representante, né? Da ProShows. Na região de Minas Gerais, né? Berger, Maida, Shure. Aí. Com esse cara aí.